meu povo. Vamos começar? Vamos. Ok. Tá. Nós vamos fazer um camarão à moda praia. Deus fez muita obra na nossa vida. E. Você vai ensinar o povo a fazer? Sim. Mas então tem que mostrar, porque o maranhão já tá rapidinho fazendo aqui, ó. Peraí, irmão, Você peraí, passou o quê? Foi calma. limão, Limão sal e sal. e agora joga na farinha. Geralmente a gente usa aquele tempero do arisco, né? Mas hoje não tem. Hoje não tem. Farinha com fermento pro camarão ficar bonito. Ah, para dar aquela crescidinha, tá certo. Ó, nós estamos Boa. ensinando Então tudo aqui a gente direitinho, passa viu? na farinha. Estamos mostrando tudo Mergulha o direitinho. camarão na farinha. Agora a gente vai tirar o excesso. Gente, isso vai ficar muito bom. É muito A gente delicioso. devia ter guardado essa receita para outro dia, filha, porque como que eu vou comer isso aí agora com a barriga cheia? Você vai levar para comer lá. Mas ele fica bom se comer Você depois? esquenta no micro-ondas, né? Não, ele não vai ficar muito bom. Você vai comer agora fresquinho, tá crocante. Lá ele murcho, ele vai ficar meio ruim. Você vai Então, esquentar no é isso que eu tô negócio. falando. Não, Chico, mas outro dia você vem e nós faz outro. Nós faz outro de novo. Vai tirando o excesso para mim aí, por favor. Não, Eu mas. preciso, eu preciso, eu preciso fazer Vai tirando o e eu excesso, preciso fazer e que eu coisas. Acenda fogo. vou preparar aqui. O Marival tá com pressa hoje, gente. Não, em vez dele esperar, porque eu tô aqui, ó, quando eu tô fazendo, aí eu me concentro naquilo lá, naquele testemunho que eu te falei. Pois é, você quer fazer. Você quer contar o testemunho, fazer a receita? Fazendo, fazendo a receita E contando. ainda fica respondendo minhas perguntas, é complicado, né? Não, mas não tem problema. Aqui tem um bocado de caixinha, todas elas funcionam. Tá, os neurônios estão funcionando muito bem, né? Opa, tá. O Marival tem que mergulhar no óleo, não tem isso aí? Tem que esperar o óleo Esquentar bem, né? ficar bem quente. O óleo frio, isso aí não presta fazer, não, né? Tem que ser quente. Botar na vasilha da minha sogra, a mãe do meu esposo, pra minha mãezona, Dona Rita. Ó, Chico, temperou com sal e limão. Limão por quê? Pra ficar crocante. O limão dá uma crocância. Passou na farinha com fermento. Coisa aqui. Tem que ser uma peneira de buraco largo. Buraco largo, senão vai empelotar a Isso. farinha aí, E né? aí, Chico, deixa eu lhe contar. No ano de 2000, qualquer coisa, 2003, por aí, a gente estava aqui muito provado. Provado foi na época do beija-flor, que eu te falei. Enfim, aí de repente Deus me deu uma luz assim. E o meu filho chegou, eu já tinha o desejo, e o meu filho chegou do Japão. Falou, mãe, vamos arrumar um meio da gente ganhar dinheiro? Como? Eu falei, vamos pra praia, filho. Bora pra praia, que eu já desci lá, já vi o negócio de barraca de praia e vamos montar uma barraca de praia. Ele falou, tá bom, vamos. Aí compramos uma barraca de sócio. Só que depois, aí Deus separou da gente, vamos fazer tudo, né? Deus separou da gente comprar uma e ele ficou com aquela, enfim. Compramos uma barraca, demos um tanto de dinheiro. E ficamos devendo o restante, tá bom. O restante pra pagar. Amor, aquele detalhe eu não vou contar da barraca, não, não precisa. E nem você não precisa falar também. E aí o que acontece? A gente pagou essa barraca, nós entramos. Primeiro dia de praia, gente. Primeiro Precisa dia. pedir autorização na praia para vender? Não. Tem que ter uma Uma licença. licença. Vocês Isso. conseguiram fácil. Não, nós compramos uma barraca já com a Ah, com a licença. licença. Aí passou para o nosso nome e Entendi. anual nós pagava aquela Vocês licença. pagavam a taxa, Isso, tá? pagava aquela taxa para a prefeitura. E aí que acontece? Nós entramos, o primeiro dia que nós entramos na nossa barraca, deixamos meu filho na dele, ele pagou a nossa metade e compramos outra, tá? Nós entramos com R$ 9 no bolso, sem nada, na barraca. O que nós fizemos com esses R$ 9? Nós pegamos, fomos no mercado, compramos um essencial para fazer uma caipirinha, 1 quilo disso aqui, não tinha gás. O gás estava passando. E eu, ei, moço do gás, vem cá. Isso, primeiro dia, o rapaz veio. Eu falei, moço, deixa eu falar uma coisa para tu. Olha, nós estamos começando aqui na praia hoje, vendo um gás fiado para nós, quando for do carro nós paga. Ele falou, ah, moça, a gente não costuma fazer isso não, mas como é o primeiro dia que você vem da praia, o nome dele chama Zé. É o José primeiro Andrade. dia, é o primeiro dia que você está na praia, eu vou fazer isso. Eu tinha certeza absolutamente dentro do meu coração que de tarde eu ia ter dinheiro para pagar aquele gás. Se não me engano, era 45 na época. Era por Não, aí. era isso. Então, eu tinha certeza absoluta que nós ia ganhar dinheiro naquela barraca e ia pagar. E quando foi de tarde, ele veio receber, nós pagamos o gás. Pegamos a confiança. Ele pegou confiança pra gente.
Foi o nosso primeiro dia. E aí começou, Chico. Aí a gente foi trabalhando. Daqui a pouco, eu falei pra Deus. Eu falei, eu quero a barraca minha. Quer deixar o bigode. O apelido dele na praia é Bigode. Quer dizer, você queria mais outra barraca? É, eu falei, Deus, eu quero uma barraca minha e deixa o bigode nessa. Deixa o bigode tomando conta nessa e prepara outra barraca pra mim. Aí o que acontece? O meu filho voltou pro Japão, deixou a barraca dele e falou, mãe, eu vou vender essa barraca pra senhora. Quando a senhora tiver dinheiro, me vende, me paga. Tá bom. A senhora pode... Isso foi em dezembro. A senhora pode me pagar quando? Falei, em janeiro. Do dia 10 de janeiro, eu te pago. Quanto? 8 mil. 8 mil, né? 8 mil. Falei, tá bom. 5 mil. Ou era 8? Acho que era 8. Não lembro. Era 5 ou era 8? Eu sei que, Chico, isso era dezembro. Nós tínhamos menos de um mês. Pois quando foi, era para pagar dia 15 de janeiro. Quando foi dia 10, eu coloquei o dinheiro na conta dele. Já estava com o dinheiro na mão. Tá bom. Aí pagamos. Fiquei naquela barraca. O testemunho que eu vou contar agora é esse, que eu já tinha a minha barraca, Bigode tinha dele, mas eu queria uma outra barraca que o ponto era melhor. Uhum. Não, depois era. Dessa aí teve outra, amor. Não, aí... Celino. Ah, é, a do seu Celino. O dono da casa que nós morava me ofereceu a barraca. Falou, dona Carme, eu tô com a minha barraca, a senhora não quer comprar? Eu falei, seu Celino, eu vou vender a minha, vou ficar só com uma do Bigode, eu vou vender a minha. Não, mas compre a minha, dona Carmen, que eu não dou conta, eu com a minha esposa para trabalhar. Tá bom. Vendi a minha barraca por 8, comprei a do seu Celino por 10. Porque o ponto era melhor. No, muito melhor. Aí ele falou, olha, a minha barraca, dona Carmen, vai com 2 frises, com não sei quantas porções de camarão, 3 frises, com um bocado de porção de camarão. E a senhora faz o seguinte, a senhora me dá os 8 mil e 2 mil a senhora me paga quando a senhora puder. Isso foi em dezembro. Janeiro. Não, começo de carnaval. Eu falei, tá bom então, seu Celino. Conclusão. Não foi nem uma semana, foi logo que passou o carnaval, foi 3, 4 dias, né, amor? Meu marido chegou e falou, amor, você crê que nós vamos pagar pro seu Celino amanhã? Eu falei, mas já, e falei, já. Chico, e trabalhamos. Ele na dele e eu junto com ele. Porque era pra pagar os 2 mil pro seu Celino. Quando foi, acho que 2 dias, o seu Celino nem sabia quando nós ia pagar. Na mesma noite. Quando foi, na mesma noite nós chegamos em casa, fomos pagar pra ele. Nossa, eu não quero mais já, não acredito. Eu tô pagando. Pagamos rápido. Beleza. Aí tinha uma outra barraca que eu queria. Aí eu fiquei com a barraca dele, né? Trabalhei um tempo, mas tinha uma outra que eu queria, que o ponto era melhor ainda. Aí eu passava lá, falava, Neide, essa barraca vai ser minha, sempre que você for vender, me ofereça, viu? Ela falou, tá bom. Passaram-se 2 anos. Chegou dela, ela me chamou e falou, Carmen, eu tô vendendo minha barraca. Eu falei, justo agora eu não tenho dinheiro, Neide. Aí ela falou, eu falei, pra não atrapalhar seu negócio, venda pra outra pessoa pra não ficar esperando eu, né? Aí tá bom então, pegamos o carro, Chico, e subimos pra cá pra trazer ração pras cachorradas, pras galinhas, uns porcos, nós temos porco também. E quando nós descemos, chegou lá em Bertioga uma carta do banco, Banco Mercantil de Mogi das Cruzes. Eu abri a carta, estava escrito, Dona Maria Antônia, o banco está lhe oferecendo 27 mil em dinheiro, 6 mil em cheque especial. Falei, opa, bora lá, amor. Descarrega o carro, nós descia com o carro cheio de fruta e verdura daqui. Tempero. Descarrega o carro e vamos... Cadê o tempero? Sal. E limão. Cadê o sal, meu filho? O sal tá aqui. Aí, Chico, o que acontece? Peguei o carro, voltei. Cheguei lá e falei... Ô, seu Zé... Opa, peraí, ele tá fritando já. Como é que é? Explica pra nós a temperatura. Temperatura... Quer dar uma olhadinha aqui, Chico? Quero, mostra pra nós. É a temperatura de batata frita. Ah. Olha, você já tinha jogado alguns antes, né? É, já pra dar na firmeza. E como é que você sabe que ele começa a fazer esse... Quando ele começa a subir, assim, quando ele começa a subir, que já tá bom, já. Tem que ser de pouco, não pode ser de uma vez, né? Não. Tem que ser de pouco. Se for de uma vez, não dá nota. Tem que jogar uma porção. Ok. Bom, você vai fazer a mesma coisa na cebola, vai passar na farinha também? Isso. Ok. Aí, Chico, o que acontece?
Eu falei, seu gerente, eu recebi essa carta aqui, esse dinheiro. Aí ele falou, é que a senhora está aposentada. E por isso que o banco está lhe oferecendo esse dinheiro, empréstimo. Eu falei, mas eu não sou aposentada, seu gerente, eu não posso mentir, eu sou serva de Deus, eu não posso mentir. Eu não sou aposentada. E fiquei relutando, ele falou, a senhora é aposentada, por isso que o banco... E a senhora aqui, virou a tela do computador para o meu lado e estava escrito, Maria Antônia das Dores Novaes está aposentada e por isso o mercantil está oferecendo esse valor. Porque eles casam o empréstimo com quem é aposentado, porque sabe que vai receber, né? Isso, tá. Aí eu lembrei da barraca que eu quero comprar na praia. Eu falei, moço, bota logo esse dinheiro na minha conta, porque isso é obra de Deus. Não, isso é obra de Deus. É obra de Deus, bota lá. Antes que Deus se arrepende, toma o dinheiro. Bota lá, bota, bota. Deus se arrepende é bom. Aí ele falou assim. Deus se arrepender. Aí ele chamou a moça, falou, vai ali fora no caixa e transfere esse dinheiro para a conta da dona Maria. Nossa. Transferiu 27 mil. E ainda me deu o crédito de 6 mil reais de cheque especial. Ah, desci já direto. Cheguei lá, Neide, a barraca. É. Quanto que é a barraca? 45 mil. 45 mil. Eu falei, eu vou dar 25 mil pra você. Vou te pagando. E vou te pagar 4 cheques de 5 mil por mês. Preenchi o cheque, 4 cheques de 5, mais 25, 45. Meu marido falou... Aí, Chico, aqui já... Esse já tá pronto. Nossa, que belezinha, gente. Eu queria estar com fome, viu, pra comer isso aí. Vou experimentar. Claro, lógico. Mas comer mesmo não vai dar, né? Então, Chico. Aí o marido, quando eu preenchi os 4 cheques de 5 mil, ele falou pra mim, você tá doida? De onde eu não tirei 5 mil? Eu falei, da barraca que nós acabamos de comprar. Porque é barraca boa, de ponto bom, Chico, né? Nós montava de segunda a segunda. De segunda a segunda? De segunda a segunda. Mas, porque era janeiro ou não? Porque era tempo... Não, nós compramos em setembro. Mas tinha tanto movimento assim já em Bertioga? Semana inteira. Porque no meu tempo só tinha movimento lá no fim de semana. Então, mas lá quando é fora de temporada, tipo setembro, tem uns gatos pingados. Setembro, outubro, tem uns gatos pingados. Chico, você acredita que nós compramos em setembro, quando foi em outubro, eu dei 5 mil pra mulher, recebi um cheque que eu deixei os 4 na mão dela. Quando foi novembro, ela chegou e me falou, cara, me dá pra você me dar 2 cheques, me dar 10 mil, porque eu tenho umas continhas pra pagar. Falei, dá, porque eu já ganhei 10 mil. 10 mil pra ela, resgatei mais 2 cheques. Só faltou um pra pagar em dezembro. E assim, tudo bem, passou. Digo, agora eu vou voltar no banco pra saber daquele gerente se eu ainda tô aposentada. Essa é boa, viu? Sabia do gerente. Falei, seu gerente, eu vim aqui saber se eu ainda tô aposentada. É seu nome, seu CPF, tá. Falei, nossa, engraçada, a senhora não tá mais aposentada. Não tá mais. A senhora não tá mais. A senhora ficou aposentada por um dia e já não tá mais. Eu falei, deixa eu contar pro senhor. Eu pedi tanto pra Deus um bem material lá na praia. Deus me aposentou pra me favorecer com esse dinheiro pra comprar esse carrinho, essa barraca. Essa barraca de praia. E eu comprei. Fiquei com 3 barracas. Chico do céu. É um dos testemunhos. Um doce, tem mais? Um doce. Passando um tempo, chegou um amigo, cliente da barraca do meu esposo, aí falou assim, Marival, eu vim aqui despedir de você, é porque eu vou morrer. O médico falou que eu tô com aneurisma cerebral. E que eu vou morrer daqui 15 dias, eu tenho 15 dias de vida, por isso que eu vim passear na praia e despedir dos amigos. Aí meu esposo falou, peraí, vamos ali na barraca da minha esposa? Vamos ali conversar com ela? Gente, aqui tem, ó, sal e limão. Por que limão? Limão dá crocância. Dá crocância? Dá crocância o limão, não sabia? Não sabia. Isso é segredo que nem os praianos ensinam pros outros. Mas eu tô ensinando pra você fazer em sua casa, direitinho, comer tudo crocante, muito cebola bem, crocante. Carminha. Cebola da praia, camarão na da praia. Tudo bonitinho, faça direitinho que vai dar certinho, viu? É, porque quando a gente come na praia é uma delícia, né? Uma delícia. Mas caso você não consiga, compra o camarão, vem fazer aqui que nós faz. Tá bom? É doida, tá convidando o povo pra vir em casa. Chico, e então, Chico, é aí que acontece. O rapaz foi lá na minha barraca conversar. Roberto. Aí meu esposo falou, amor, conversa com o Roberto que ele tá assim, com esse problema assim, assabe? Meu, ele quer saber generar o negócio.
que tá acontecendo, Roberto? Então, agora nós peneira de novo. Tem que ser um negócio do dentão aberto, assim, ó. Sim, peneira igual camarão, né? Peneira igual camarão. Aí ele falou, ah, eu tô assim, assim, assado e tenho tantos meses de vida. Chico, eu falei... Quem ele falou? Foi o médico, não foi que falou pra você? Foi. Eu falei, esses doutores não sabem de nada, filho. Tu vai viver muito. Você não vai morrer com 15 dias. Você não vai morrer. Larguei tudo que eu tava fazendo. Pedi pra moça, tinha uns pessoal que me ajudava. Falei, cuida da porção, você cuidar das batidas, atende as mesas. Que eu vou fazer uma oração pra esse rapaz. De pé, do jeito que eu estava, não coloquei véu na cabeça, que esse vídeo escândalo pro povo ia falar, essa mulher de véu na praia, tá fazendo o quê? Do jeito que eu tava. Chamei ele, falei, fica aqui bem pertinho de mim. Ele precisa do negócio aí, hein? Dê pra ele, dê uma parada aí. Tá. Vamos lá, eu já filmo aqui também, ele tirando, não sei o que eu não filmei. Precisa botar o... A porção dessa tá cento e poucos reais na praia agora, 120 reais. Que isso? Gente, lá na Paraíba é tão barato isso aí, uns 20 reais no máximo. No máximo. Lá é muito pouco preço, né? Ele vai ficar muito borrachudo, tem que tirar esse. É, não pode deixar ficar demais, né? É. Ok, bom, você tava contando, o homem tava desenganado, você foi orar para ele, chegou nem lá, botou o véu. Não. Falei, Roberto, fica aqui perto de mim, vou fazer uma oração. Fiz uma oração, entreguei ele na mão de Deus. Falei, Senhor, o médico falou que esse rapaz tem 15 dias de vida. Mas eu estou clamando ao Senhor, que o Senhor venha de encontro dele e liberte ele desse negócio. Desentope essa veia que está entupida. Que aneurisma é isso, né? O cérebro. Eu conversei com Deus. E o homem chorou, Chico. Ele chorou. E foi embora. Ele é a esposa. E nós orando por ele. Passou um tempo, o homem apareceu. Falou, meus amigos, eu vim agradecer a vocês, que a oração de vocês chegou até os céus. E eu passei no médico, o médico perguntou o que é que eu fiz, que eu não tenho mais nada. Eu falei, Deus te curou, Deus. Aí até quando nós saímos da praia em 2016. Esse homem estava vivo, belo e formoso, cheio da saúde, saudável. Isso é camarão pra uma família. Cebola a mesma coisa, só que ela vai bem mais rápido, não vai? Vai. Escuta, vocês serviam a cebola e o camarão no mesmo prato, é isso? No mesmo prato, isso. Faz parte. A cebola ia por cima, né? A cebola vai por cima. Gente, quando vocês comerem camarão, vocês não comem esse rabinho não, tem um espinhozinho. Ele come a cabeça. Eu como o rabo. Você come o rabo? Como. E a cabeça também. Eu só tiro aquele fiozinho que tem, sabe? Não, esse aqui já vem sem cabeça e o rabinho, eu tiro esse rabicozinho e tá espinhozinho. Ah, eu como. E da virada do ano, Chico. Você entrava na praia às 6 horas da manhã, ia sair no outro dia, 7, 8 horas da noite. Ah, é? O povo varava a noite? Dois dias e uma noite. Direto na cidade. Ah, na virada do ano. É. Claro, claro, claro. E no show também. Mas vocês tinham nome na barraca ou era... A minha barraca, Barraca da Alegria, ó o nome. Ah, tinha barraca nome. Barraca da Alegria, o bigode, Barraca do Bigode. Você quer saber? Aí o povo vinha e falava, ó... Eu venho lá no centro de novo procurando uma barraca. Eu gostei da sua, Barraca da Alegria. Eu falei, aqui é só alegria, filho. Tristeza, ó. Você é já escolheu um nome bom, Alegria, né? É. Mais a cebola. Pega um pratinho daquele e faz uma porção bonita. Pra mostrar, né? Pra mostrar? E não é melhor deixar aqui? Pega um pratinho daquele, amor. Faz favor. Por que não... Um prato da praia? É. Ah, vocês têm os pratos da praia ainda? Tenho. Opa! Grava aqui, Chico. Grava com o prato aqui do prato da praia. Vamos lá. Onde é que tá? Ó. Mas você usa ele de vez em quando? Ah, é de plástico, né? Ó. Tudo isso aqui é da praia, Chico. Dá uma olhada. Por isso que eu falei pra bonita você que eu tenho... Bonita cor, hein? Por isso que eu falei pra você que eu tenho 75 pratos. Ah, é por isso. Por isso, entendeu?
Então, qual a cor que nós bota? Laranja, verde? Amarelo. Amarelo esse? Não, laranja. Esse laranja. Isso. Acho que laranja é bonito. Bora lá. E era o prato da porção mesmo, isso aí. Esse era o prato da porção. Olha o tamanhão. Não posso ter. É, aí aqui a gente forrava com... Opa, já tá tirando a cebola? Já. Vamos ver que jeito que é, porque eu quero ver a cara dessa cebola. Acho que é assim, chefe. Nossa, essa cebola tá apetitosa, viu? Tem pessoas que vêm de longe só pra comer essa cebola, né, chefe? Não, tinha casal que chegava e o marido falava, faz com cebola, só que pouca, que minha esposa não gosta. Aí eu colocava um pouquinho de cebola e ia lá pra mesa. Daqui a pouco a mulher vinha, moça, me dê a receita dessa cebola. Eu não gosto de cebola, mas a sua é ótima. Faça mais uma porção pra nós, só de cebola. Aí eu fazia a porção e ainda ensinava ela a fazer em casa. Eu nunca vi essa cebola desse jeito, não. Não. E aqui, bom, vou ver você montando o pratinho. E aqui não pega. Não, na praia eu não fazia isso, não, né? Com a mão, não. Não era? Não, na praia era com pegadorzinho. Com aquelas, tipo, uma pinça. Isso, né? Isso. Agora eu tô pegando porque minha mão tá bem limpinha. Na praia já saía do. Já ia pra esse prato. Ah, já ia direto, né? Já ia pra esse prato. É isso aí. Já tá muito, né? Já. Pronto, aqui. E a cebola de enfeite? Gente, minha mão tá limpa, viu? Então é assim mesmo, com a mão mesmo. E é um limãozinho também, cortado? É, cadê a faca, amor? Aqui o limão, aqui, ó. Já tá aqui, né? Não, esse não, a gente usa desse. Tem que ser o verdinho. É bom desse, né? Ah, tem gente que vai falar, nossa, essa mulher pegando com a mão. Jesus Cristo. Mas é pra nós comer? É pra nós, misericórdia. Lá na praia não fazia isso não, gente. Ah. Lá na praia era já saía do fogo, já ia direto pro pratinho. E aqui é assim, a gente pega com a mão, a gente corta o negócio no trem cheio de carvão. É, com a mão e come com a boca. É, desse jeito mesmo. Aí a gente bota aqui. E olha. Olha que lindeza. Lindo. Vamos filmar. Olha que lindeza. Aí eu pego um. Só lindeza. Vai comer também, né, Marival? Tô cheio, rapaz. Pois é, eu vou experimentar isso aqui de... A galinha encheu. Só por causa de... pra saber como é mesmo. Vanu, mata a saudade aí, Vanu. Manda um recado. Manda um beijão no Paulinho no verão lá, Vanu. Chico, ó. Limonada suíça, a diferença é que era servido numa caneca com uma jarra de plástico. Esse copo ainda é da praia, eu tenho um bocadão aí, um tantão. Tinha uns 45 copos desses, mas a gente andou doando e ficou menos. Mas tá aqui, ó. Bom, copos. Vocês vão comer? Nós vamos, junto com você. Não, o Marival falou que não vai. Nós vamos, claro que não. Eu então coma pra ver, tá com gosto de bertioga? Tá melhor. Muito bom. Ah, Vanô, você falou que tava com ciúme do Chico, que tava aqui. Venha pra cá comer camarão, filho. E lá, eu já tô com ciúme desse Chico, que ele tá aí. Mas é um ciúme bom. Ele tá aí e eu não tô falando com nós essa noite. Sim. Eu falei, se você soubesse que o Chico vem aqui amanhã... Ah, não me diga. Eu falei, não, fazer camarão. Ai, não acredito. Pois é, Vanô, venha comer camarão. Igual você comia na praia. Ele falou, a praia não é mais praia sem vocês. Oh, ele falando... Mas tá aqui, Vanu. Bora comer camarão com... Cebola. E limonada suíça. Limonada suíça, que vocês aprenderam a fazer também. E quem não aprendeu, pode perguntar que eu digo de novo. Não teve ninguém que falou nessa limonada suíça, botar um gelo e uma vodka ali dentro, não? Não. Nunca aqui... ninguém falou? Era feito com gelo. Era feito com gelo. Com gelo, é. Gelo triturado. Sim. Aí quando botava na jarra, botava umas pedrinhas de gelo lá dentro. Vai dissolvendo e ele vai ficando pra mais... Pra ir pra mesa lá na praia e não... É, não esquentar, né? Porque na esquentar, praia, é. Calor. Nossa, meu Deus, que saudade. Muito bom. Cara mesmo. Faça em sua casa. Não faça muito, viu? Porque esse negócio é do tipo que você come sem parar, não é não? É. Você começa a comer e vai longe. Delícia, delicioso. Marival, você vai comer, não? Eu vou comer os dois só, Chico. Então tá, depois alguém segura a câmera pra eu comer aqui. Ou se não... Eu seguro já. Segura já? Seguro. Então tá. Não, fica aí mesmo, não precisa nem levantar.
Pode comer. Tá filmando, Carminha? Tá. Beleza, tô bonito na fita. Lindo. Gente, vamos comer o camarão da praia com rabo e tudo. Como com rabo e tudo? Eu só lamento... Gente, tá uma delícia esse negócio. É, pelo amor bom. De Deus. É muito bom, filho. Eu só lamento não estar com fome, porque acabamos de comer faz o quê? Uma hora e pouco, né? Uma hora. Gente, façam na sua casa, vocês vão adorar. Eu não comi a cebola ainda, hein? Eu adoro cebola. Chico, eu já sei que vai estar bom. Chico, aproveita e fala que futuramente nós vamos ter uma cozinha além ali para fazer tudo isso aqui. A moça do departamento de marketing e publicidade está avisando que daqui a alguns meses aqui vai ter uma cozinha. Sim. Você vai fazer esse camarão aqui também? Vai, vai. Não vai ter só comida caipira, então? Não, vai ter esse camarão. Vai ter todos os tipos vai de comida. Vai ter sororoca. Já ouviu falar em sororoca? Sororoca já é um peixe, né? Peixe, delícia. Bom, então peraí, então deixa eu terminar minha parte, aí a gente volta pra você. Isso. Aí eu como normal esse rabo, filha. Você come o rabo? É, porque é camarão também. É só né? mastigar, né? É que eu tô sem dente, meu dente tá falhando. O dente que mastiga é por quebrou. Isso? É, aí eu comei. Gente, é muito bom. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Não é uma coisa difícil, pode ser que seja meio caro, porque camarão não é barato. Mas aí não dá pra fazer no esquentar. Sabe aqueles fogões que tem uma boca no meio, que é um pouco mais forte? Não dá também? Eu acho que dá, sendo fogo... Deixa o óleo... De alta temperatura. Não pode ser muito quente pra não queimar. Você viu a temperatura ali? Pois é, também tem isso, né? Você tem que saber controlar. A prática que vocês têm dos isso, anos. 12 anos, filho, na praia. É, então... Vocês treinem 12 anos, quem sabe sai assim, viu? Não, vai vir comer na cozinha de barro. Não, fazer logo. Não vem comer aqui. Quanto tempo que você vai demorar para abrir essa cozinha? 2 meses? Nós estamos em novembro. Ele tá dando risada, mas é. Nós estamos em novembro. Essa mulher rápida aqui. Nós estamos não, em novembro. Nós estamos em dezembro, minha filha. Nós estamos em dezembro. 11 de dezembro. Olha, o meu aniversário é 30 de abril, não esqueça. Seu aniversário já vai ter, né? 30 de abril nós vamos comemorar na cozinha de lenha, cozinha então, de barro. Até 30 de abril vai abrir o restaurante. Beleza, em nome do Senhor Jesus, amém. Alegria e bigode. Eita, Lelê. Na versão do interior aqui de Guararema. Vambora. Faz tempo que eu tenho essa cozinha na mente. Legal. Que é esse? Bom, não vamos dar endereço que ainda não começou, né? Ou pode dar endereço já? Bom, vai ter o telefone aqui, vocês perguntam se já está aberto. Isso, deixa o telefone na descrição lá do vídeo. Na frentinha. Isso, na frentinha. Abrir lá. Beleza. Isso. Caminha, você vai contar a história da sua vida desde que você estava na barriga da sua mãe, certo? Certo. Beleza? Beleza. Então aguarde nossos comerciais, daqui a pouco voltamos.